Tenta adivinhar do que é esse hambúrguer. Se você falou frango, errou. Que é do tamanho do pão. Limpa com papel um pano e tira o talo. Tempera a farinha de trigo a gosto, coloca água aos poucos até ficar nessa consistência pastosa. Depois tempera a farinha de mandioca com sal e páprica. Passa o cogumelo no líquido e na farinha. Frita no óleo até durar e sirva como quiser. Ó, crochinha. O meu foi maionese, cogumelo, tomate, alface e picles no pão tostado. Hambúrguer com lentilha com berinjela. Numa panela coloque lentilha, água e sal e um louro. E deixe cozinhar por 10 minutos. Coloque numa panela cebola, berinjela, deixe cozinhando. Depois coloque shoyu, escorre a lentilha, tire o louro, processe a berinjela e a lentilha. E coloque cominho, pimenta siri, sal, farinha de mandioca e misture tudo. Molde até dar um formato de hambúrguer. Coloque numa frigideira um fio de óleo e dore. Vire para um lado e vire no outro. E está pronto. Mais receitas, clique no link abaixo.